Alô, bom dia, vocês me escutam? Bom Alô? dia. Bom dia, professor. Escuto sim. Ah, então tá bom, desculpa, é que eu estou na fé presencial e aí eu não achava um lugar para entrar online aqui. Então achei aqui num cantinho aqui, um cantinho neutro para a gente ter essa sessão, então. Tudo bem com vocês? Bom dia. Bom dia, professor. Tudo bem? Tá, joia, então. Estamos com todos os autores aí. Teve algum problema? Então, eu tenho um problema. Eu até Você, queria desculpa. reportar para. Ivan, isso é que você não se apresentou. Pois não, Ivan. Então, é porque eu estou na organização do SEMEAD também, né? Eu sou da FEA. E esse ano eu estou como assessor, né? Ano passado eu fui líder de área. E me colocaram tanto para apresentar trabalho agora, quanto para ser assessor de uma sessão no mesmo horário. Então, eu estou nos dois aqui. Então, tá Tá. meio. É, então aí, o que a gente pode fazer, Ivan, é o seguinte: como a Bruna acabou de me mandar um e-mail, até agradeço, Bruna. Você pode apresentar via vídeo e você aí a gente teria uma discussão. Não sei, não tem um outro autor que possa estar na hora da discussão, porque assim, a Não, sua só eu. apresentação. Então, porque a sua apresentação pode ser o seu vídeo. Mas a sua Sim. discussão não, aí teria que ser uma pessoa presencial mesmo para a gente conversar. Não, então, o que eu fiz aqui é que eu combinei com o pessoal da sessão em que eu sou assessor, e assim, como já tem uma moderadora, né, que é uma professora, então ela vai tomar Tá. conta 100% dessa parte, então eu posso discutir aqui, sem problema. Tá bom. Então, o que você achar melhor, a gente tá de acordo. Como a Tá Bruna beleza. me mandou lá a mensagem, de novo até agradeço, poderia ser presencial, né? Você apresentar nos 8 minutos, ou vídeo. E aí vocês fazem o que vocês quiserem. Mas eu acho que assim, dado que eu acho que a grande maioria de vocês já fez o vídeo, a gente poderia apresentar o vídeo para ser justo com todo mundo, e com base nisso, depois a gente faz uma discussão. O que vocês acham? Beleza. Fico até Tá bom. agradecido aí pela compreensão. Eu que agradeço. Falar nisso, cadê a Professor? Bruna? Oi. Pois não, Oi, é Jorge. Georgia, tudo bom? Pois não, É, meu Jorge. então, professor, eu estou com um problema, na minha conexão. Eu estou pelo celular. E no celular, eu não sei se vocês estão me vendo, mas eu não estou vendo Não. você. Não, eu não É, te então, vejo, Jorge. você não me vê, né? Eu também não estou vendo vocês aqui. Mas eu estou presente, tá? Tá bom. Então, eu tô ouvindo vocês. Eu estou tentando arrumar aqui pelo computador, ver se eu consigo entrar novamente, tá? Mas eu só queria falar que eu estou presente, queria saber se vocês me ouvem. Não, Então, não, a eu gente está fico. ouvindo perfeitamente. Tá, muito Falando, obrigada. eu que agradeço, Jorge. Falando nisso, cadê a Bruna? Estou Não aqui, a Bruna. professor. Não. Ah, é que você não estava aparecendo para mim, Bruna. Eu falei, nossa, estou perdido. Não, mas Ah, eu estou com meu vídeo aberto, só se a minha conexão está ruim, então. não. Ah, não, então tá bom, não, então tá bom. Então, todos os autores estão aí, então se vocês quiserem, a gente já pode dar início naquela ordem que a gente falou, né? Vocês têm a ordem aí? Você está com a ordem aí, Bruna? Por gentileza? Sim. Para mim, aparece que o primeiro artigo é Influência da Governança Corporativa nas Práticas Socioambientais nas Empresas Rurais Brasileiras. Isso. Então, Bruna, não você, a outra É Bruna. o meu. Eu vou optar por apresentar um vídeo que eu enviei. Tá, joia. Perfeito? Você põe, por gentileza, Bruna, a Bruna aqui do SEMEAD, por gentileza. Deixa eu ver, Tá, porque pedi. tem A a Bruna Serra, Caruso, né? isso, a Serva, isso, pronto, eu vou ver o sobrenome mais fácil. Tem a Bruna Tá. Caruso e a Bruna Serva. Então, Bruna Serva, você pode pôr, por gentileza, o vídeo, por gentileza? Sim, vou compartilhar minha tela aqui. Obrigado. Vai ficar. A linha do nosso trabalho é da linha Agrobusiness, com o título Influência da Governança Corporativa nas Práticas Socioambientais nas Empresas Rurais Brasileiras. Com o aumento da população mundial, houve uma grande preocupação em como garantir a segurança alimentar do planeta.
o Brasil, com suas possibilidades, com a oferta de água, com a oferta de terra, se tornou bem relevante na produção de alimentos. A necessidade de aumentar a produção de alimentos, consequentemente, trouxe também o aumento dos empreendimentos com essa finalidade. Devido a todo esse contexto, alguns conflitos emergiram. Claro, o contexto econômico do agronegócio se tornou muito importante. Atualmente, a gente sabe que o agronegócio tem um percentual bem relevante no PIB brasileiro. Também, com vistas no mercado internacional, o mercado internacional ele reagiu com algumas exigências frente a algumas tendências de mercado, tais como as procedências do produto, se aquele local estava em área desmatada ou não, fazia reuso de água, se tratava bem os seus colaboradores. E com tudo isso, os riscos eles aumentam, né? Porque eu preciso produzir mais, eu preciso de mais terra, mais funcionários, atender as exigências, e tudo isso resultam-se em conflitos. O que a gente pode trazer é que o ISD é uma frente, é uma prática em que utiliza-se a governança corporativa e o ISD nasce com essa perspectiva de mitigar esses conflitos aqui citados. Então, são práticas ambientais, práticas sociais que podem colaborar na solução desses conflitos. A fundamentação teórica desse trabalho é baseada na teoria da agência, que é uma teoria que nasce na década de 1960 e que já trazia os conflitos de agência e as suas possibilidades de soluções. E a gente traz com uma perspectiva, com um olhar voltado ao mundo rural, ao ISD, a gente traz também a governança corporativa e todos os seus mecanismos, o histórico da palavra sustentabilidade e da sigla ISD. Trazemos essa perspectiva histórica de quão diferente uma é da outra e quanto uma é visto como a outra atualmente. E a governança corporativa sobre esse olhar, como o G se encaixa nessa sigla, e também com o olhar voltado para as empresas rurais. Nossa pesquisa é uma pesquisa aplicada, utilizou o método quantitativo como fonte de dados secundários, pois nós utilizamos o banco de dados de uma pesquisa que foi realizada pelo IBGC, que tem o nome de Percepções, Estruturas e Aspectos ISD nos Empreendimentos Rurais Brasileiros. O banco de dados trouxe 367 respondentes de todas as regiões brasileiras da porteira para dentro. Utilizaram o método Survey com questionário estruturado, foi aplicado de maneira online e possuía 49 questões, subdividida em 7 questões. E nós realizamos uma observação indireta. Na nossa análise, nós utilizamos o método estatístico de equações estruturais e utilizamos três variáveis latentes, que são as práticas da governança corporativa, as práticas sociais e as práticas ambientais. Todas elas foram usadas na nossa análise. Entender um pouquinho melhor sobre as variáveis, a primeira variável, que é a latente independente à governança corporativa, ela foi construída com sete questões que se transformaram em três indicadores. A segunda variável, latente independente 1, que são as práticas ambientais, foi construída com uma questão e possuiu seis indicadores. E a variável latente independente 2, as práticas sociais, ela foi construída também com uma questão e transformada em seis indicadores. O modelo proposto é este da figura, onde a hipótese 1 é a governança corporativa influencia positivamente nas práticas ambientais. E a hipótese 2 é a governança corporativa influencia positivamente nas práticas sociais.
ambas nas empresas rurais. Na análise de resultados, a gente pôde constatar que os índices de ajuste do modelo investigado indicam que o modelo foi adequado para testar as nossas hipóteses. Além disso, podemos ver que o modelo teve um bom ajuste global, com o CFI e com o TLI acima de 0,95. E além disso, também o RMSEA foi de 0,067, também o que sugere um bom ajuste. O nosso modelo testado, ele foi construído com três variáveis: a governança, as práticas sociais e as práticas ambientais. A governança foi medida com três indicadores, as práticas sociais com sete indicadores e as ambientais com seis indicadores. E com o coeficiente de 0,70, a governança influenciando as práticas sociais, e com o coeficiente de 0,65, a governança influenciando as práticas ambientais. São índices positivos, ou seja, que sim, influenciam essas práticas, que a governança sim influencia tanto as práticas sociais e ambientais das empresas amostradas. Validando assim as nossas duas hipóteses, que diziam que a governança corporativa exerce sim uma influência significativa tanto nas práticas ambientais quanto nas práticas sociais. Como conclusão desse trabalho, nós podemos constatar que a governança sim, ela demonstra um impacto positivo direto nas práticas ambientais e também nas práticas sociais das empresas rurais brasileiras da porteira para dentro. Ou seja, a governança, sim, ela pode ser uma ferramenta que orienta, que mitiga alguns conflitos e que, acima de tudo, pode, contribuir com as práticas socioambientais das empresas rurais brasileiras. Aqui algumas das nossas referências, assim como nosso trabalho está disponível para consulta e nós estamos disponíveis para quaisquer dúvidas. Ok, muito obrigado pela apresentação, Bruna Caruso. E aproveito para registrar a presença da professora Silvia Kalemann, da Federal do Mato Grosso do Sul. Bem-vinda, professora. Então, temos alguns minutinhos para fazer algumas questões. Questões para os autores? Pessoal, alguma questão para os autores? Autores, autoras? Não? Querem Não. deixar tudo para o final? Ok, então a gente pode deixar então também para o final, então, pessoal. Então, diante a isso, vamos para a segunda apresentação: o papel da Universidade Federal do Pará sobre a geração de conhecimentos em cadeias de valores locais, uma revisão de literatura. Ivan, você prefere apresentar por vídeo, apresentar ou apresentar agora mesmo? Pode ser por vídeo mesmo, professor. Então, Prefiro. Bruna Serva, por gentileza, colocar o vídeo dele. Tá bom aqui, deixa eu arrumar um negócio na página aqui. Obrigado, Bruna. É esse segundo, né? Não, é o último, Bruna, Ah, que eu tá. acho que está fora de ordem. Isso. Não, mas é o PDF. Você clicou no Cliquei no PDF. lugar errado, aham. Não tem problema. Olá a todos, meu nome é Ivan, sou aluno de doutorado no programa de administração da FEA USP. E hoje, para a 27ª edição do SEMEAD, estarei apresentando o trabalho de título Papel da Universidade Federal Pará sobre a geração de conhecimento em cadeia de valor locais, uma revisão de literatura.
Em primeiro lugar, como que se estrutura esse trabalho? O primeiro ponto que foi colocado em destaque é a evolução institucional. As universidades, com o passar dos anos, especialmente em meados ali do século XX, ela deixou de ter apenas o papel de formar pessoas, mas também de contribuir com o desenvolvimento tecnológico, econômico e social, a partir da pesquisa e de outras iniciativas que são desenvolvidas em conjunto com a sociedade e as organizações. Então, como que isso se atrela às cadeias de valor? As cadeias de valor, elas são atividades que interligam fornecedores, processos produtivos e distribuição e que agregam valor ao cliente final. A composição dela, por ser feita de diversos atores, né, e que estão numa rede interconectada de interesses, elas surgem como um ponto interessante de pesquisa para as próprias universidades, tanto para a geração de conhecimento sobre essas dinâmicas, quanto também para contribuir com o desenvolvimento delas. Então, nesse sentido, a gente pensa no seguinte problema. Como as universidades, por meio da geração de conhecimento, influenciam as cadeias de valor locais? Então, a gente aqui na revisão de literatura, a gente dividiu em dois eixos. Primeiro, uma definição breve de cadeia de valor. As cadeias de valor, essencialmente, são ferramentas que são utilizadas para entender e otimizar os processos organizacionais. Então, as cadeias de valor, elas estão pensando desde a concepção do produto até o seu uso final, quando chega ao cliente. Uma vez que, principalmente no comércio internacional, as atividades produtivas, elas exigem dinâmicas mais complexas. Dessa forma, a gente pode dizer que ela se assemelha muito às cadeias de suprimentos, né, também conhecidas em inglês como supply chains. Mas qual é a essencial diferença? A cadeia de valor, ela centra-se na criação de valor para o cliente e na reorganização global dessas cadeias, né? O que gera também a externalização dos riscos e a apropriação de riscos dos ganhos, melhor dizendo, em maiores escalas. E a cadeia do suprimento, ela prioriza essencialmente a otimização e eficiência da produção a partir da interligação dos fornecedores e dos produtores. Então, não há necessariamente uma ênfase na geração de valor. As cadeias de valor, segundo aqui Sais e Feitosa, elas podem ser analisadas em três níveis. O primeiro, o nível macro, que é o nível da regulamentação, ou seja, das leis propostas pelos estados. O nível micro, que é a coordenação dos arranjos produtivos específicos e também dos atores que compõem esses arranjos. Além disso, o nível meso, que ele estabelece uma ponte entre o nível macro e micro, né, pois ele propõe uma coordenação entre as demandas de cada um desses demais níveis. Além da própria importância de se analisar territorialmente, né, como que os efeitos dessas cadeias elas atingem tanto a economia quanto o desenvolvimento territorial. Enquanto coloca o desenvolvimento territorial, vai além das próprias atividades desenvolvidas ali, mas também no impacto que vai ter no meio ambiente, nos povos, nos grupos que vivem naquelas regiões onde estão as presentes cadeias. O próximo passo é a gente pensar justamente na função da universidade. A função da universidade na contemporaneidade, ela visa principalmente formar pesquisadores que vão atuar tanto com a pesquisa pública quanto a pesquisa privada, né, sempre focado no desenvolvimento. Dessa forma, o conhecimento científico ele se abrangeu e as universidades também seguiram esse caminho. Então, hoje, as universidades elas têm um papel fundamental para se pensar o desenvolvimento econômico, progresso social, né, e necessita também de uma maior aproximação tanto com a sociedade quanto o mercado para entender as demandas, né, de cada um desses setores, né, que no caso aqui a gente pode colocar que a universidade atua quase como um nível meso institucional, né, nessa relação. Também com grande foco, né, na geração de conhecimento e nas soluções para os problemas sociais a partir da compreensão dessas demandas e para a geração de parcerias voltadas à inovação, né, visto que a aproximação com a sociedade civil e com o mercado ela promove essas possibilidades. A metodologia, né? A gente fez aqui uma revisão de literatura, né? No caso, uma revisão sistemática, mas é um processo estruturado que minimiza os vieses, né? Então, a gente consegue organizar melhor aquilo que a gente está buscando em vista dos objetivos. As fontes de pesquisa, né? Primeiro, a base de tese e dissertações da Universidade Federal do Pará e o Google Scholar, né? Por ser uma base de dados de mais fácil assimilação. Os critérios de seleção foram, né, definir os artigos publicados em português e foram utilizados os termos cadeia de valor e Pará. E para o Google Scholar, nós também colocamos o termo Universidade Federal do Pará para justamente ver outros textos publicados por pesquisadores da universidade. A avaliação de qualidade dos artigos, essencialmente, foi feita a partir da análise do Qualis da CAPES, porque, diferentemente do Scopus e do Web of Science, que já são bases que já direcionam a revistas, né, artigos publicados em revistas bem qualificadas, o Google Scholar não dá essa possibilidade. Então, foi feita uma vista de todos os artigos coletados e também da qualidade das revistas, né, sempre priorizando aquelas de Qualis A1. E os tipos de materiais são artigos, teses, dissertações, livros e capítulos de livros. Os resultados foram coletados cerca de 50 textos, 19 selecionados a partir da leitura de metadados e também dos textos em si, de forma que eles estivessem alinhados com os objetivos da pesquisa.
Os resultados, a composição da amostra, a gente teve 6 teses, 7 artigos publicados em periódicos, 4 dissertações, e um capítulo de livro e um livro sobre a temática. E as principais abordagens, né? A gente verificou, né, o estudo da bioeconomia no Pará, que é um campo que vem ganhando destaque, recentemente até foi alvo de debate, né, no, na última reunião do G20, né, estudo sobre a cadeia de castanha no Brasil, né, o cacau, o próprio açaí, né, inclusive pensando em 2 estados, né, um comparativo entre Pará e o Amazonas. Né, destaco aqui também os desafios socioeconômicos ambientais, né, por exemplo, os pescadores de Curuçá, interior do estado, né, que sofriam de diversos problemas, né, econômicos e sociais, né, muito relacionados às atividades que foram desenvolvidas na localidade, e o impacto negativo, por exemplo, no município de Barcarena, né, por conta da expansão desenfreada, que prejudicou muito a infraestrutura das comunidades locais. E os principais temas que podem ser verificados aqui, né, e já fazendo um link com a literatura, é que o apontamento desses textos, né, da necessidade de intervenção de políticas públicas, né, para gerar mais inclusão social e proteção ambiental, né, de forma que fortalecesse também as comunidades, e também a necessidade de abordagens multidisciplinares, né, pois, por exemplo, um estudo sociológico, antropológico, ele pode identificar pormenores que, às vezes, um estudo baseado em modelos de econometria não vão trazer. Né, então, sempre ter essa ótica de a gente trabalhar diversas metodologias, sobre diversas metodologias, diversos arcabouços teóricos. Isso aí foi um apontamento muito importante. Então, quando a gente pensa até no papel da universidade, né, que a literatura aponta, e também nos casos de valor, a gente pode colocar que a Universidade Federal do Pará, ela promove discussões abrangentes, né, sobre as cadeias de valor locais, principalmente no sentido da promoção de políticas públicas, né, para se trabalhar essas questões, especialmente o fortalecimento das comunidades tradicionais. Na conclusão, né, a gente vê que há uma análise multidimensional, pensando tanto nas dinâmicas comerciais e cadeias produtivas, quanto a percepção das próprias comunidades e os desafios que elas enfrentam, né, as soluções práticas, né, são muito relevantes, né, quando a gente pensa no tipo de resultado que esses textos podem gerar, algo que é fundamental quando se pensa no papel da universidade. Então, elas podem influenciar muito nesse sentido. As contribuições, né, teóricas, a gente vê que, do ponto de vista teórico, né, de se estudar o papel das universidades, elas podem gerar conhecimento e apoio às cadeias de valor. E, do ponto de vista prático, esse conhecimento também pode contribuir com o desenvolvimento de estratégias colaborativas, né, entre os atores, empresas e as próprias universidades, e pensando até na formulação de políticas públicas, que é uma demanda até vigente nesses trabalhos. Né, os próximos passos, eles se constroem da seguinte forma. Primeiro, ver outros artigos publicados em periódicos de alto impacto, né, principalmente em revistas internacionais. Também aumentar a amostra para ver os temas que são tratados dentro desse debate. E principalmente, ver como são as dinâmicas que normalmente esses trabalhos de alto impacto, né, visto que são pensados para o exterior, costumam trabalhar. Aqui estão as referências e muito obrigado pela atenção. Obrigado, Ivan. Perguntas? Nesse eu tenho pergunta, né? Esse eu não sou autor, então vou fazer perguntas. Não? Então vou fazer perguntas, depois a gente pode fazer mais para frente. Bom, primeiramente, parabéns, Ivan. Só para entender, esse artigo é fruto do quê? É da sua dissertação, da sua tese? Explica um pouquinho melhor. Porque, assim, baseado... Desculpa, só concluindo. Sim. Baseado no que você apresentou e no que você vai me responder agora, eu tenho algumas sugestões para melhoria. Tá bom, mas poderia melhorar em algumas coisas, mas eu preciso saber, é uma dissertação, é uma tese? Se você puder explicar melhor... Então, professor, em primeiro lugar, acho que agradeço. Obrigado pelo espaço para poder falar. Eu relendo o artigo, eu mesmo reconheço melhoras, até porque, quando você pergunta sobre a origem desse texto, tem muito a ver com isso, né, o resultado final. Eu participei de um curso sobre bioeconomia na Amazônia, e parte dos trabalhos que a gente deveria desenvolver era justamente de um artigo para ser entregue ao final, né, como parte da avaliação dele. Então, a ideia original era fazer uma pesquisa documental mais aprofundada, também pesquisar, por exemplo, os projetos de pesquisa desenvolvidos na universidade, e depois fazer entrevistas com pesquisadores e com lideranças locais, entendeu? É que não teve tempo hábil para fazer. Eu tenho um projeto à parte, que eu estou escrevendo um artigo aí já para suprir essas demandas. Porque ficou assim muito... Eu até relendo ele depois, né, pensando aqui na apresentação, eu vejo que até a própria pergunta da pesquisa não foi adequadamente respondida, né, por conta dessas lacunas, sabe? Então, eu já tinha em mente aí que seria perguntado alguma coisa desse gênero.
Ótimo, então fico muito feliz. Então, grande parte do que eu ia falar já foi assim: o seu artigo tem um potencial gigantesco. E aí, você, a depender do caminho que você for seguir, se era um mestrado, um doutorado, você teria mais ou menos tempo, teria muita coisa a ser feita. Porque, por exemplo, uma das pressuposições que você faz em seu artigo é que, sim, estamos produzindo maravilha, estamos fazendo o nosso papel, até a página 2. Você mesmo Sim. mencionou que a teoria que pode responder isso é a mesa instituição. E aí, eu trabalho também com mesa instituição, eu fiz meu pós-doutorado, professor Claude Menard, trabalhando com mesa instituição, e é exatamente isso, a mesa faz essa tradução do que se Sim. tem para fazer isso. Então, um caminho seria através da mesa instituição mesmo, que você falou, ou outra abordagem que você queira mencionar. Então, acho que assim, o simples produzir de teses, o simples produzir de dissertações é um caminho com absoluta certeza, mas é um dentre vários. E uma outra coisa também que você mencionou, ah, não, nós vamos pegar artigos de alto impacto. Infelizmente, há artigos de alto impacto e você assumindo que você vai pegar só português, são duas coisas conflitantes. Não tem artigo Sim. de alto impacto em português. Então, assim, você vai ter que ir para o inglês. Então, no mínimo, você entendeu? Então, teoricamente, ajustar essa questão. Deixa eu ver o que mais que eu. Mas, assim, grande parte do que eu ia sugerir, você já fez a sua sugestão, é que, por exemplo, assim, olha, aí você falou na metodologia, fizemos uma revisão sistemática de literatura. E aí, será que resolve? A gente viu que talvez precisa ampliar isso. Que mais? Aquilo que falou assim, olha, quanto ao idioma limita-se à presença de texto em português. Eu sugeriria fortemente para que você ampliasse isso, porque português vai te limitar em alguns artigos de periódicos internacionais de alto impacto, e isso também já foi mencionado, né? Aí você falou dos artigos, eu estou aqui com o seu artigo aqui, estou com a tela dividida aqui, estou passando o seu artigo desse lado aqui. E aí, conclusão, aí você falou assim, ó, dada a problemática estabelecida para esse problema, para esse trabalho, desculpa, foi observado que os trabalhos versam diversas camadas de discussão. Ia ver se tem alguma coisa de extensão, de projeto, foi exatamente isso que você mencionou aí anteriormente. E aí, você coloca, próximos desafios se concentram em aprimorar as propostas. Legal. O principal objetivo está em desenvolver uma pesquisa mais ampla. De novo, pensar não só na pesquisa, mas também em projetos de extensão. Mas, parabéns, acho que, assim, por um primeiro passo, está um ótimo, excelente primeiro passo, mas, obviamente, tem outros passos a serem feitos. Tá bom? Parabéns, Ivan. Pô, professor, obrigado. E eu volto a dizer, eu reconheço todos os aspectos que você falou, inclusive o idioma também tem a ver um pouco com as limitações do tempo, né? Porque se você pesquisar por fazer uma revisão de literatura partindo, por exemplo, de bases como o Web of Science, o Scopus, aí sim eu teria, né, os artigos de alto impacto, né, com mais facilidade, mas não tive muito tempo. Mas é isso. Obrigado, viu? De verdade. Eu que agradeço. A plateia teria alguma pergunta? Os participantes teriam alguma pergunta? Eu Não? tenho, professor. Eu tenho Claro, uma pois. pergunta. Por Ivan, favor, Bruna. assim, para mim não ficou muito claro no artigo, qual foi o protocolo que tu adotou, porque sim, eu estou acostumado com a revisão sistemática de literatura sempre apenas com artigos científicos. E eu vi que a tua revisão, né, ela traz teses, capítulo de livro, e não ficou muito claro ali como que tu chegou naquela quantidade final de trabalhos que foram incluídos. E também não ficou claro se houve uma dupla checagem, né, se houve mais algum pesquisador. Quando a gente fala em revisão sistemática, esse rigor sempre é muito importante. Então, acho que se isso foi feito, claro, a gente entende que o artigo que é submetido tem uma restrição de espaço, né? Mas seria bom, se tu pretende publicar em algum momento, fazer essa apresentação, principalmente ali no capítulo de metodologia, para que fique claro o rigor e o cuidado que tu teve, como que tu chegou naqueles 19 trabalhos finais. E eu também fiquei com uma dúvida, assim, como que tu mapeou? Porque, por exemplo, se a universidade está gerando conhecimento, isso envolve os pesquisadores, né, os docentes e os discentes. E claro que uma busca por cada membro da universidade fica muito mais difícil, mas eu não sei se o Google Scholar seria a melhor base para usar para isso, porque ele acaba vindo muita coisa que não é.
E não ficou muito claro para mim como é que tu conseguiu fazer esse filtro só colocando o nome da universidade, porque nem sempre quando a gente publica um artigo a gente menciona a universidade onde a gente está, depende do periódico, né? Então não sei se isso não poderia ter restringido teu trabalho também. Eu acho que em relação ao. Opa. É, vocês me escutam? Sim. Eu perguntei aqui, porque, como eu falei, eu estou em uma apresentação como assessor, então eu acho que estou preocupado com som de fundo aparecer para vocês. Acho que em relação ao protocolo, aí é uma outra questão, né, que eu relendo o trabalho, né, até pelo prazo para ser realizado e tudo, eu acho que foi uma coisa que pecou bastante, de fato. Eu busquei assim protocolos mais que pudesse facilitar um pouco minha vida, mas na, né, revisão sistemática de literatura existem vários assim, então foi difícil selecionar algum. Então acabei não usando adequadamente um protocolo. Isso é um problema que metodológico que eu está bem nítido. E em relação à fonte, né, de onde eu peguei, também foi, isso eu até explico no, nos trabalhos, no próprio trabalho, foi mais pelo um pouco a praticidade, né, junto à disponibilidade do tempo para ser escrito. Porque, como eu até falei com o professor, existem outras bases, né, de textos, assim, como o Scopus ou Web of Science, que talvez dessem um resultado mais preciso para mim na hora de fazer essa coleta e até mesmo para pensar depois, né, e aí junto com a minha orientadora de doutorado, né, da gente aí sim fazer uma dupla checagem, né, para selecionar os melhores trabalhos e posteriormente, né, pensando no desenvolvimento dele, a atingir os outros objetivos, né, já a partir das entrevistas, né, com pesquisadores e tal. Então, eu reconheço assim que o texto por si só tem muitos problemas nesse sentido. E eu acho que as suas sugestões foram muito boas para até pensar em como melhorar isso lá na frente. Obrigada pelos esclarecimentos, Ivan. Obrigado. Mais alguém gostaria de fazer alguma pergunta? Deixa eu ver se tem alguma mãozinha levantada. Não. Então, Bruna Servas. Ah, desculpa, esqueci de perguntar. O próximo a apresentar é o João Paulo, Gabriel e Ana Paula, mas imagino que seja o Gabriel, é isso que está aqui presente. Gabriel, você prefere apresentar no ao vivo ou no vídeo? Eu vou optar pelo vídeo, professor. Então, por favor, Bruna Serva, por gentileza, colocar o vídeo do Gabriel. Qual que é o vídeo? Porque para mim não aparecem os autores. Ah, tá, joia. É o do. Pera um pouquinho. É da utilização de práticas ESG por pequenos negócios e agricultores familiares da região de Ribeirão Preto. Aí, sempre aperto no errado, sem querer. Olá. Hoje apresento a pesquisa intitulada Utilização de Práticas ESG por Pequenos Negócios e Agricultores Familiares na região de Ribeirão Preto. Esse trabalho explora como esses pequenos empreendimentos estão adotando práticas sustentáveis, muitas vezes sem o conhecimento formal dos pilares ESG, né? Para mim travou aqui. Vocês estão vendo em tela cheia? Não. Não. Só um pouquinho, deixa eu tentar de novo. Não, cara, tranquilo. Temos um Somente. tempinho aí, fique tranquilo. Olá. Hoje apresento a pesquisa intitulada Utilização de Práticas ESG por Pequenos Negócios e Agricultores Familiares na região de Ribeirão Preto. Esse trabalho explora como esses pequenos empreendimentos estão adotando práticas sustentáveis, muitas vezes sem o conhecimento formal dos pilares ESG, né?
Apesar de eles não estarem no foco do debate global, essas práticas são essenciais para esses pequenos negócios, dentro do contexto e da comunidade que eles estão inseridos. Na introdução, a gente busca trazer um histórico do desenvolvimento sustentável, né, e do termo ESG, principalmente a partir de 2004, e mais recentemente com a Agenda 2030 da ONU, né? Esses conceitos são muito transversais. O problema de pesquisa central é a falta de familiaridade dos pequenos empreendedores e agricultores com o conceito ESG. O objetivo é identificar quais práticas já são aplicadas e entender quais desses pilares ainda são deficitários entre esses empreendimentos. Esse estudo ele se apoia nos pilares de ESG e da Agenda 2030 da ONU. Além das grandes corporações, os pilares ESG e suas práticas também trazem vantagens para esses pequenos negócios, para promover uma economia de custos, fortalecer a imagem e a conexão com uma onda de consumidores cada vez mais conscientes, e promover a competitividade no mercado em que eles estão inseridos, na região de Ribeirão Preto. A pesquisa foi um estudo de caso exploratório e descritivo. Coletamos dados de 58 pequenos negócios e agricultores familiares, atendidos por uma cartilha de clientes do Sebrae. Os dados foram coletados entre janeiro e março deste ano de 2024. O questionário abordou questões, relacionadas a esses três pilares: environmental, social and governance, como consumo de água e energia, de insumos, condições de trabalho, uso de equipamento de proteção individual, bem como a sucessão familiar e gestão de custos dos empreendimentos. Partindo para a análise dos resultados e começando pelo pilar ambiental, nós podemos avaliar que 55% dos entrevistados reconhecem o impacto ambiental das suas atividades e adotam práticas de mitigação. Outros 26% reconhecem os impactos, mas não adotam medidas para mitigar, e 19% desconhecem o impacto ambiental. Quanto à redução de desperdício, né, acerca dos insumos, 72% adotam práticas para reduzir o uso de insumos da produção, enquanto 47% adotam práticas para reduzir o uso de água e 40% economizam energia. Esses números refletem uma boa adesão ao pilar ambiental, embora ainda haja um espaço para maior conscientização e melhoria, especialmente no uso de água e energia, né? No pilar social, nós constatamos que 69% desses negócios são operados majoritariamente por familiares, enquanto apenas 10% possuem funcionários registrados conforme a legislação trabalhista. Quanto ao uso de equipamento de proteção individual, 33% fornecem o EPI e garantem seu uso, mas 36% não fornecem nenhum tipo de proteção aos trabalhadores, né? Destaca aqui uma carência dentro desse pilar, social. No que se diz respeito à segurança do trabalho, nós também indagamos, sobre essas práticas, e 71% conhecem os riscos de acidentes e adotam medidas preventivas. Esses dados mostram uma necessidade de maior formalização e fortalecimento das práticas de segurança no trabalho e de direitos trabalhistas, né? Passando para o pilar de governança, nós começamos indagando a respeito da comercialização.
50% desses produtores vendem diretamente ao consumidor final, ao passo que 19% utilizam cooperativas como forma de comercialização. Também indagamos quanto à inclusão dos familiares e sucessão familiar nos negócios. 36% deles incluem os jovens na gestão, o que sugere um desafio futuro de sucessão, né? Quanto ao planejamento, 52% dos entrevistados não possuem metas ou indicadores definidos, e 47% conhecem seus custos de produção, mas não aplicam medidas para gerenciá-los. Isso demonstra uma carência em práticas de governança que poderiam ajudar a otimizar esses negócios, né? Por fim, nós também indagamos quanto à familiaridade desses negócios com o termo ESG. 74% desconhecem o termo ESG, mas a partir das nossas análises, nós podemos concluir que esses negócios já apresentam práticas sustentáveis de forma intuitiva, apesar dessa carência na formalização do termo, principalmente nos pilares social e de governança. O pilar ambiental é o mais consolidado, né? Refletindo uma conscientização crescente sobre sustentabilidade, apesar de ainda nós reforçarmos essa necessidade de capacitar esses pequenos empreendedores sobre as práticas ESG, né? Fim de ter maior resiliência no mercado, ampliar os seus benefícios, acesso a políticas públicas, acesso a crédito, e bem como o desenvolvimento regional da comunidade que eles estão inseridos, né? Esse estudo é relevante para incentivar também o SEBRAE e outros órgãos a promoverem estratégias de suporte às práticas ESG entre esses pequenos produtores na região. Por fim, deixo aqui algumas das principais referências que embasaram esse trabalho. Obrigado pela atenção, estou aberto a perguntas. Ok, muitíssimo obrigado. Perguntas, pessoal? Senão eu vou fazer pergunta, né? Eu tenho Então. perguntas, mas eu posso fazer depois, professor. Não, Pode não, não, fazer? por favor, Bruno, pode fazer, por favor. Tá, eu anotei aqui para mim. Eu gostaria de ter visto o questionário, fiquei bem interessada. Eu sei que não tem espaço, às vezes, né, para inserir no artigo. Eu vi que o teu artigo tem 16 páginas, né, que é o limite que o SEMEAD permite. Mas eu acho que é sempre bom, né, tentar inserir, porque às vezes esse questionário pode ser replicado em outros trabalhos, né, que tenham interesses similares. E ali no capítulo de método, eu não vi, assim, quantas questões que foram, né? Eu vi que foi dividido em sessões, né? De acordo com os pilares ali do ESG, mas não ficou claro quantas questões. Eu também não, eu fiquei um pouco confusa quanto aos respondentes. Eles foram 58 ou 41? Bruno, foram 58. Foram 41, porque a gente dividiu em duas categorias, né? 41 agricultores familiares e 17 pequenos negócios, né? Comerciantes da região de Ribeirão Preto. Sobre a questão do. A gente ficou no limite mesmo ali, né? Então. Não conseguimos colocar tudo, mas inclusive num dos pareceres dos avaliadores, eles sugeriram que a gente, no lugar dos gráficos no artigo em PDF, a gente colocasse uma tabela com os dados, né, para economizar um pouco de espaço para poder incluir esses pareceres também. Ok, Bruno.
Posso fazer as minhas perguntas? Bom, obrigado, primeiramente, Gabriel, parabéns. Gabriel, eu vou fazer a pergunta que eu fiz também para o Ivan, queria entender um pouquinho melhor em que contexto esse texto foi produzido. Ele é resultado de algum mestrado, de um doutorado, de um MBA? Porque, assim, a depender do que foi feito, ou desculpa, aonde se destinou, onde iniciou isso, eu posso ter algumas sugestões a mais ou a menos. Isso em si se iniciou como, Gabriel? Ele partiu de uma iniciativa do João Paulo, né? Ele é consultor e gera grupos de projeto de agronegócio no Sebrae, né? E então ele conseguiu ter acesso a essa cartilha de clientes do Sebrae que são atendidos lá para poder aplicar o questionário, né? Aí o questionário foi aplicado via aplicativo de mensagem mesmo, né? WhatsApp com os contatos desses comerciantes. Mas ele não é fruto de nenhum trabalho, vamos dizer assim, de nenhum mestrado, de nenhum doutorado. O João Paulo, na verdade, ele é pós-doutorando na UFSCar, né? Mas foi um artigo independente, esse estudo de caso, em que ele me convidou para participar e analisar os dados. Eu também sou da região, enfim. Bom, diante a isso, é exatamente aí que eu começava, então, dado que é um projeto meio freelance, vamos chamar assim, é interessante a gente pensar o seguinte: por que essas 17 pessoas, ou pequenos negócios, e por que esses 41? Então, acho que você pode falar que foi uma amostra, por conveniência, que são importantes, porque essa história, independente se é acadêmico ou não, para o Sebrae, eu já fui consultor do Sebrae, principalmente aqui em São Paulo, isso é interessante. Outra coisa é que eu ia comentar que os dados, eles são muito bons, só que eu senti uma falta muito grande de uma análise de inferência, porque 58, pelo Teoria Central do Limite, já dá para fazer uma inferência. Talvez não precisa ser uma inferência, sei lá, uma equação estrutural, mas um Q quadrado já dá para se usar. E eu acho que você consegue ter muito mais informação do que só fazer uma descritiva. Uma descritiva é legal? É. Mas ela te dá uma série de questões que, numa inferencial, por exemplo, um Q quadrado, que é assim, coisa mais básica que tem, até um teste T também, a depender se ela for categórica, você já consegue responder. Então, eu diria que você já tem os dados. Você poderia refinar isso com coisas básicas, com teste T. Teste T é a coisa mais básica que tem em estatística. Um teste Q quadrado, que também é bem básico. Só nisso você já consegue ter bastante informação. Que mais? E aí, eu queria deixar uma pergunta, e você, obviamente, vai responder se possível. Legal, eu tenho todas essas informações, e o que que eu vou fazer com essas informações? Por exemplo, acabei de entrar num gráfico aqui aleatório, em que você me fala, olha, 55% tem registro dos funcionários, 9% tem mais parcial. O que que eu faço com essa informação? Pode me responder, por gentileza, Gabriel? Claro, enfim, acho que o objetivo do trabalho, assim, a contribuição que ele pretende deixar também, é uma instrução tanto para o Sebrae, que está em contato direto com esses agricultores, quanto para outros órgãos que possam auxiliar essa comunidade a desenvolver boas práticas. Então, a formalização trabalhista em relação aos funcionários, ao apoio em outras questões do trabalho, como, por exemplo, a fazer gestão de custos, Não, não, só essas questões. deixa eu te, desculpa te interromper. A informação em si é legal, mas a minha pergunta é: quem é esse 55? Eu não sei. Eu não tenho isso com um respaldo, por exemplo, em uma frequência. Quem são essas pessoas? Ou seja,
As apresentações, a informação aqui de um gráfico de pizza não me diz muito. Eu quero, se você me dissesse, ó, são os pequenos produtores, são os XYZ, isso me daria muito mais informação do que falar 55% não tem, ou tem, desculpa, tem formalização. Falar, tá, mas quem são esses 55? Eu acho que é essa informação que precisaria estar presente aqui. Talvez você, com certeza você tem isso, mas você não expôs isso no artigo. Ok? Porque assim, legal, quem é formal? Ah, então, ou vamos pelo outro lado, quem não é formal? Oxe, 26% não tem formalização. Mas quem são eles? Não sei. Você me apresentou numa pizza, 26%. E quem é? Não sei. Por isso que eu estou te falando que um teste T, ou um teste Q quadrado, no mínimo, lhe responderia isso. Tá bom? Mas parabéns, eu acho que assim, achei que o trabalho tem bastante elementos a serem melhorados, né? Como aquilo que eu falei foi uma pena, por exemplo, vocês não usarem aí de cair num outro gráfico aleatório aqui, mas eu já tinha marcado, 74% nunca ouviu falar de SG. Nossa senhora, dois em cada três. Mas quem são eles? Não sei. Entendeu? Não sei. Dois em cada três. Não sei quem é. Então, de novo, essa informação é interessante se você trabalhar melhor ela. E considerações finais, aí você chega numa conclusão que eu queria entender um pouquinho melhor, que assim, achei uma conclusão interessante, e qual foi o dado que te deu essa informação? Ó, assim, entende-se que esse trabalho alcançou o seu objetivo principal de apresentar, acho que apresentar, né? Hipótese de que, apesar da possível falta de familiaridade formal com a ESG, Environmental Social Governance, os produtores e as empresas de comércio de produtos artesanais atendidos pelo Escritório Regional do SEBRAE de Ribeirão Preto já implementaram práticas ao princípio de ESG. E aí, com base em que você está me falando isso? Então, colocar, olha, por que isso aconteceu, por que isso aconteceu. Você deu, soltou uma informação super valiosa, mas não me deu respaldo. Entendeu? Você soltou, falou, ah, e aí, aconteceu? É isso. E aí, mas baseado em quê? Então, tomar cuidado com isso, tá bom? Mas parabéns, seu trabalho tá bom, precisa só aprimorar esses detalhes, tá bom? Mas muito obrigado. Mais alguma colocação, Obrigado, pessoal? Cristian. Eu que agradeço. Mais alguma colocação? Não? Então, Bruna Serva, por gentileza. Ah, desculpa. Jorge, você vai preferir apresentar pelo vídeo ou ao vivo? Professor, eu prefiro pelo vídeo. Tá, joia, então. Então, Bruna Obrigada. Serva, eu que agradeço. Bruna, se você puder, colocar no vídeo da Georgia, eu agradeço. Que é o último aí, é bom, você só tem mais esse, que é esse daí da, isso, de percepção, isso, é o vídeo, isso, o vídeo. Olá a todos. Vamos iniciar a apresentação do trabalho intitulado Percepção de Produtores de Grãos da Região do Cerrado Brasileiro quanto à adoção ou não adoção de bio. Para vocês, está em tela cheia? Não, não está em tela cheia, não, Bruno. Eu não sei. Está me dando sinal de que a internet está ruim, só um pouquinho. Deixa eu tentar de novo. Os participantes. Olá a todos. Vamos iniciar a apresentação do trabalho intitulado Percepção de Produtores de Grãos da Região do Cerrado Brasileiro quanto à adoção ou não adoção de bioinsumos. Os participantes desse estudo são Ricardo Cerveira, doutorando em Administração pela Unicamp. Eu, Jorge Bertoni Pompeu, graduando em Administração, e Cristiano França da Cunha, professor associado também da Unicamp.
em busca de uma agricultura mais sustentável e resiliente aos dilemas ambientais, nós temos a agricultura regenerativa, que ela é um modelo de produção que visa a melhoria da qualidade do solo, a promoção da biodiversidade, o sequestro do carbono, a preservação do ciclo da água, a promoção do bem-estar animal e humano e uma produção agrícola lucrativa. Entre as ferramentas tecnológicas adotadas pela agricultura regenerativa, temos os bioinsumos, na forma de biofertilizantes, do controle biológico, de inoculantes e também de outros produtos com base biológica, seja ela vegetal, animal ou de micro-organismos. Eles são usados na agricultura convencional, os bioinsumos, como alternativa ou complemento de fertilizantes, produtos fitossanitários, tanto durante a produção como na pós-colheita. A fim de entender as motivações que levam o produtor rural a adotar ou não adotar o uso de bioinsumos na sua propriedade, três perguntas norteadoras foram utilizadas nesse estudo. Primeira, qual o perfil do produtor rural de grãos no Cerrado brasileiro que contribui para a adoção ou não adoção de bioinsumos em suas propriedades? Quais as fontes de origem e atualização são determinantes para que o produtor conheça a tecnologia de bioinsumos que impacta na tomada de decisão do uso dessa tecnologia no campo? E quais as barreiras ou limitações que impedem a adoção ou aumento do uso de bioinsumos por produtores do Cerrado brasileiro? Materiais e métodos. Essa proposta atual apresentada hoje, ela vem do trabalho anterior, onde foi realizada uma análise qualitativa com produtores rurais da região de Rio Verde que conhecem os bioinsumos. A partir das informações obtidas nesse estudo, foi criado um questionário escriturado, composto por um conjunto de questões abertas em escala Likert de 5 níveis, de sem importância até muito importante. Nesse momento, um número maior de produtores rurais participou da análise desse estudo. Esse questionário foi distribuído para produtores rurais de grãos da região do Cerrado brasileiro. O porquê do Cerrado é porque é uma região que é responsável pela produção de cerca de 60% dos grãos no Brasil e que tem aumentado o interesse no uso de bioinsumos. E dessa pesquisa, desse levantamento, foram obtidos 122 questionários respondidos válidos. Os resultados obtidos desses questionários foram analisados a partir de estatística descritiva, elaboração de gráficos e tabelas, regressão logística binominal, através do modelo Logit, teste U, teste Q² e o uso de softwares como o Jamove e o Stata. Resultados e discussão. Nos resultados de discussão, alguns resultados serão apresentados em português ou em inglês, dependendo da viabilidade da figura e da tabela para a gente estar apresentando de forma oral com melhor qualidade, tá? Então, quanto ao perfil dos produtores rurais, é importante observar que a idade média deles é de 47 anos, tá? Em uma propriedade rural com uma média de aproximadamente 2 mil hectares por área, a maioria é do sexo masculino. 62% daqueles que responderam não são agricultores familiares, 91% são produtores de soja, 73% dos que responderam conhecem os bioinsumos, e desses 73% que conhecem, 60% usam os bioinsumos em suas propriedades. Conhecendo a tecnologia de bioinsumos, os produtores rurais que utilizam esses bioinsumos na linha azul
Eles utilizam por interesse, porque eles estão dispostos, se sentem motivados, capazes, priorizam o uso de bioinsumos e querem diminuir o uso de agroquímicos. Para aqueles produtores que não utilizam os bioinsumos, eles apresentam um interesse menor, uma disposição menor, uma motivação, uma capacidade menores, uma prioridade menor e uma diminuição, o interesse em diminuir o uso de agroquímicos menor do que aqueles que utilizam. Com relação às limitações para adoção no uso dos bioinsumos, é interessante observar que para aqueles produtores em azul, que são aqueles que aplicam bioinsumos, a assistência técnica acaba sendo o principal limitador para a aplicação do uso de bioinsumos, para a aplicação dos bioinsumos, tá? No caso dos que não aplicam, já temos como maior destaque a falta de conhecimento e que levam a eles a não aplicar. Eles conhecem a tecnologia, mas não têm conhecimento como aplicar o bioinsumo. Aqui, com relação a como você conheceu os bioinsumos e como você se mantém informado, é interessante observar que, entre aqueles que não utilizam a tecnologia, eles conheceram por empresas. Tanto conheceram como se mantêm informados. Com relação aos produtores que utilizam os bioinsumos, eles conheceram essa tecnologia por meio de profissionais que já utilizam essa tecnologia, por meio da universidade, de ONGs que trabalham com agricultura regenerativa, por mídias digitais. E assim é o mesmo modo que eles utilizam para se manter informado. Concluindo o trabalho, agricultores não familiares podem ser o público mais adequado para adoção e expansão do uso de bioinsumos. Há necessidade de investimento em assistência técnica qualificada para auxiliar os produtores na tomada de decisão e no uso contínuo de produtos biológicos. Produtores rurais que não adotam o uso de bioinsumos utilizam empresas fornecedoras de insumo e consultoria técnica para se manter atualizado e com conhecimento sobre os produtos. Produtores rurais que adotam o uso de bioinsumos utilizam-se de eventos, cursos de capacitação, palestras, instituições de ensino e pesquisa, além de organizações agrícolas regenerativas para conhecerem mais os produtos e se manterem atualizados. Muito obrigada. Bom, obrigado, pela apresentação. Perguntas, pessoal? Alô? Eu tenho uma pergunta, Pois não, parecida com a Bruna? pergunta que eu fiz para o Gabriel. Eu vi ali que na etapa qualitativa foram três entrevistados. Isso? Só não, não sei, claro, ali não tinha espaço, pelo que eu vi, teu artigo tinha 18 páginas, né? Eu não sei se para artigos em inglês eles liberavam um espaço um pouco maior, mas eu sugeriria, se tivesse como, né, mostrar as questões que foram feitas, principalmente nessa etapa qualitativa. O tratamento estatístico, eu particularmente achei maravilhoso, né? Porque eu gosto muito de pesquisa quant. Mas eu fiquei interessada em ver, assim, o que que foi perguntado nesse primeiro momento, nessa etapa qualitativa. Isso é sempre bom, né? Quando a gente faz uma etapa qualitativa primeiro e depois um tratamento quant, para a gente conseguir aumentar a quantidade dos nossos dados, né, coletados. Então, se tu puder me responder quanto a isso. Muito obrigada, Bruna, pela pergunta. Gente, desculpa o áudio, viu? Que agora que eu percebi que estava super baixo. Enfim, esse trabalho, Bruna, ele foi feito com a minha participação, junto com o professor Cristiano e o Ricardo Cervira. O elogio da parte estatística é o Ricardo, que fez toda essa análise, tá? Ele que trabalhou com os dados. Com relação à entrevista com os seis produtores rurais, que foi a qualitativa,
Quem fez essas entrevistas foram o professor Cristiano e o Ricardo, que foram presencialmente em Goiás, né, em Rio Verde, mais especificamente, e conversaram com um grupo de produtores de a principal cultura é soja, né, e que estão participando de um projeto maior, o qual a gente participa, que é o projeto Regenera Cerrado. Então, na verdade, foi uma entrevista, até o professor pode explicar melhor do que eu, de modo que eles foram, usando um termo que o Ricardo explicou para mim, desafiando o produtor a falar sobre o uso dos bioinsumos, né, o porquê do interesse, essa motivação ou não motivação, né, o que que levou. Mas as perguntas propriamente ditas foram feitas pelo professor Cristiano e pelo Ricardo, tá? Obrigado aí, Jorge, pela explicação aí. Então, respondendo à sua pergunta, Bruno, agora eu vou mudar o chapéuzinho agora eu vou pôr como autor. O Ricardo, ele é meu aluno de doutorado e a Jorge é minha aluna de graduação, mas a Jorge é agrônoma com mestrado, doutorado e pós-doutorado, então já ajudou bastante a gente nessa pesquisa aí. Agora ela está fazendo graduação em administração comigo lá na Unicamp, mas ela nos ajudou bastante. A grande questão é a seguinte: é que a gente tinha na verdade, algumas hipóteses a serem testadas e construídas. E uma delas é só: quais são as maiores barreiras, quais são as maiores facilidades? Porque para a gente fazer esse projeto, que a empresa, não sei como está sendo gravado, talvez não possa falar o nome, mas é uma grande empresa que trabalha com soja, ela nos falou: mas e aí, eu quero ampliar a área de agricultura regenerativa, como é que eu faço? E a gente entrevistou seis maiores influenciadores dessa região de Rio Verde, que fazem o seguinte: eles já adotam a agricultura regenerativa há mais de 20 anos. E a gente perguntou: não, mas quais são as maiores barreiras? Quais foram as maiores facilidades? E nessa qualitativa, a gente fez o quê? A gente teve, salvo engano, não sei se a minha memória não me falha, a gente transcreveu isso e foram mais de 200 páginas. A gente analisou uma análise de conteúdo em que apareceram as grandes categorias e essas grandes categorias viraram as perguntas a serem feitas nessa parte quantitativa, em que você, obrigado, agradeceu aí as estatísticas. Mas essa quali, na verdade, foi o fomento para a quanti, porque a gente não tinha uma construção, a gente foi mais no exploratório. Então, a gente fez algumas perguntas abertas. Olha, qual foi a sua maior facilidade? Qual foi a sua maior dificuldade? Por que que você adotou? O que que tem evitado que você adote? Por que que você não amplia a área? Ou seja, na verdade, uma questão mais exploratória para depois ser uma coisa mais direcionada para a nossa pesquisa quantitativa. Espero ter respondido essa pergunta. Sim, obrigada pelos esclarecimentos. Eu imaginei que fosse mais ou menos assim, essa etapa exploratória inicial é sempre muito importante, né? Até para Sim, tu sim. construir depois um questionário que eu vi que vocês aplicaram, acho que para 122, né? Agora eu já fechei o Isso. artigo aqui, mas enfim, Isso. enriquece muito a pesquisa, né? Isso. Beleza. Mas agradeço aí. Mais alguma pergunta, pessoal? Temos ainda algum tempinho aqui? Não? Então, mas podemos fazer. Só vou fazer então agora um fechamento, como agora eu vou voltar o bonezinho Eu do posso fazer mais moderador. uma pergunta? Claro. Eu tinha anotado uma pergunta para fazer para a Bruna, só que daí como a gente ia conversar no final, né? Só que no fim a gente acabou fazendo as perguntas depois do artigo e eu não perguntei para ela. Não, Ali no claro. teu artigo diz que tu utiliza os dados secundários, né, do banco de dados do IBGE. E a minha dúvida é assim, por que essa escolha? Tu tinha alguma limitação de tempo ou os dados que tinham ali foram considerados satisfatórios para ajudar na resposta ao problema de pesquisa? Oi, Bruna, bom dia. Obrigada pela pergunta. Nós utilizamos o banco de dados do IBGC, que na verdade foi um presente para nós, já que a gente queria investigar sobre essas questões do ESG, que são pouco, né, pouco habitual nesse meio do agronegócio. E o IBGC já tinha feito uma pesquisa com agricultores, né, do Brasil todo,
E a gente conseguiu utilizar esses dados, e esse artigo, na verdade, é parte do meu projeto, né, de mestrado. Então, nós utilizamos para fazer a pesquisa, já que eu não tinha tempo hábil para realizar essa pesquisa de forma presencial e tudo mais, não tinha tempo. Mas foi um presente e englobou as três questões, né, do nosso trabalho, que é o E, o S e o G, e o banco pôde contribuir com o nosso trabalho. Certo, obrigada pelo esclarecimento, Bruna. Mais alguma pergunta de algum dos artigos? Senão eu vou fazer um fechamento aqui, né, como moderador dos quatro artigos, né? De novo eu agradeço a Bruna Serva que colocou aqui vocês avaliem por gentileza o nosso painel aqui. Eu acho que você já colocou o link, né? Isso. Professora Sim, está ali Silvia no chat. Kalemann, professora Oi, Silvia. bom dia. Bom dia, Cristiano. Bom dia, Bruna. Bom dia, os palestrantes, né? Não, só para completar a resposta da Bruna, para outra Bruna, né? Na verdade, todos nós pesquisadores sabemos a dificuldade de conseguir essas bases de dados que permitam uma análise quântica, né? E na ocasião do trabalho do projeto de mestrado da Bruna, como ela tinha interesse em trabalhar com ISD, nós tínhamos terminado esse relatório do IBGC, eu participo de um grupo de trabalho no IBGC. Eles disponibilizaram. Então, assim, tinham mais de 400 respondentes. A gente logo identificou a dificuldade de conseguir falar com esse número de respondentes. E, no caso, depois ela filtrou as respostas, né? E terminamos com o número de 223, se não me engano. Então, foi muito mais pela oportunidade e a conveniência, tá, Bruna? E como a minha aluna, né? A Bruna comentou, é um trabalho de mestrado. A gente sabe que a restrição de tempo é complicada, né? Em 2 anos tem que terminar. Então, foi como a Bruna comentou, foi uma oportunidade, foi um presente do IBGC, eles permitirem acesso ao banco de dados, dos microdados, na verdade, deles, né? Mas obrigada pela tua pergunta, Bruna Caroline. Bom, mais alguma coisa, pessoal? Aí, se não, faço um fechamento aqui dos quatro artigos. Bom, então, mas depois que eu fizer o fechamento, a gente pode voltar também, se houver a vontade. Então, o que a gente viu aqui nos quatro artigos muito bons, apresentados, pelos seus autores, e a gente vê um fio condutor do meio que exatamente todos eles, de uma maneira mais ou menos, passaram por uma abordagem ESG, entendeu? Então, por exemplo, no primeiro artigo a gente fala da importância, da influência da governança no E e no G. No segundo artigo a gente fala o papel da universidade na questão social. No terceiro artigo a gente fala que agricultores já estão adotando as práticas da ESG. E no quarto a gente fala que agricultores, né, do Cerrado, né, que é um importante bioma brasileiro, estão adotando a agricultura regenerativa e quais fatores fazem com que ele adote ou não adote. Ou seja, de uma certa forma, o ESG foi algo que permeou de uma maneira maior ou menor cada um desses quatro artigos. Então, acho que a gente, depois desse debate aí, a gente conseguiu consolidar um pouco mais esse conhecimento de uma área importante que é a ESG. Então, queria deixar então só fechar esse terminar esse fechamento e perguntar se tem mais alguma coisa, algum comentário a ser feito aí por vocês. Não? Então, temos um tempinho aí a mais, mas se não tendo mais comentário, agradeço aí a participação de todos vocês. Desejo um excelente congresso aí para vocês e precisando de alguma coisa, estou à disposição aí, depois, se vocês quiserem, entrem em contato comigo, tá bom? Muitíssimo obrigado, tenham um bom dia e uma boa semana aí para vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, obrigado. Obrigado, viu? Obrigada, Foi muito bom. professor. Tchau, gente. Até Tchau, tchau. mais. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Programas de atendimento.